No segundo tempo, o zagueiro Carlos Alberto do Londrina foi expulso por reclamação. A torcida pediu Taílson e o bom baiano não decepcionou. Botafogo 2 caíram nas graças da torcida e ontem mais uma vez se transformaram nos salvadores da pátria. Eles foram decisivos e deram a vitória ao Botafogo contra o Londrina. Bandeira aberta e o torcedor tricolor solta o grito para empurrar o time à vitória. O Botafogo tem a chance de abrir o placar aos 22 minutos do primeiro tempo. Jó fica na cara do gol, mas desperdiça. O gol do Londrina sai numa bobeira da defesa tricolor. Alemão chuta forte e faz 1 a 0. Bel derruba Luiz Carlos, pênalti a favor do Londrina. Alemão cobra, mas Alexandre defende. E que defesa! Nove pênaltis que foram feitos contra, a minha eu peguei 4. Com esse agora é o 10º pênalti e os 5 que eu defendo. O empate do tricolor sai aos 36 minutos. Cobrança de falta de Júnior. O Sérgio usa a cabeça e manda para o fundo da rede. 1 a 1. Segundo tempo. Ivanildo dá um carrinho em Júlio César, que deixa o campo de marca. Carlos Alberto é expulso por reclamação. Com um a mais, o Botafogo vai para o contra-ataque e acontece a virada. Lúcio lança Taílson, que marca um golaço. Resultado final, 2 a 1 para o Botafogo, que assume a liderança do seu grupo. O importante é o resultado e nós estamos caminhando aí na frente nesse grupo e com chances de classificação. Daqui a pouco...